I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I feel had a limit. It now gone past. Finding reasons to smile and to laugh, and whenever it's a bad day, music is my band-aid. Muito gelo aqui, tudo é mantido no gelo, não tem geladeira. Tudo é no gelo. Então a carne no gelo, a bebida no gelo. Então abriu, fechou. Por quê? Nós vamos ficar 3 dias e no mundo não tem nada. É o que nós levar, é uma ilha onde nós estamos indo. E olha esse almoço, coisa mais linda. E olha os dois dessa ali. É da divertido, né? Pô, oh, que negócio legal, hein, velho? Não, que lugar. Olha isso. Se quiser tomar um banho aqui, você toma. Você tá acabando de tomar, quer que eu tome pra você ver? Vai, eu quero que você tome pra eu ver, então. Olha, mano, que legal, velho. Eu tô aqui dirigindo o barco. E aí, rapaziada, beleza? Meu nome é Orini, e esse daqui, mano, é mais um vídeo do canal. Chegamos em Manaus, Amazonas, na floresta amazônica. Logo mais, estamos chegando no nosso hotel. Ô, líder, você que é o líder, a gente tá indo pro hotel agora? Sim, não, negativo. Estamos indo agora para uma tribo indígena. Uma tribo, e depois a tribo? Aí sim, nós podemos ir para o hotel. E o hotel é na beira do rio, né? É positivo, ele se encontra intermediando a 30 avos, assim, do rio. Ô, você foi ensinar o cara a falar 30 avos, agora fodeu. Só usa pra tudo, né? Então é isso, mas vamos almoçar aqui agora. A gente já tá longe aqui dentro do rio. Estamos indo sentido do Rio Negro ao Rio Solimões, se eu não me engano. O povo tá animado, mano. Eu tenho certeza que essa viagem vai ser demais. Fiz minha pequena serrinha aqui de Strogonoff. Rapaziada, acabamos de chegar na aldeia indígena, aqui é onde eles vivem. E a gente vai agora pra uma realidade totalmente diferente da nossa, pelo menos pra mim, né? Totalmente diferente do que a gente vive. Acredito que pra vocês é muito diferente também. Apesar que a minha avó, minha mãe da minha mãe, ela é a índia. Não a pura, né? Mas ela veio de família indígena. Até porque vocês podem ver que minha mãe é bem morena. Então, mano, vamos tirar aqui, ó, o chinelo, porque não pode entrar lá de chinelo. E bora lá ver como que é a realidade deles. Então bora, mano, estamos chegando aqui. Que legal, velho, aqui, ó, aqui é a soca, né? Onde o pessoal vive. Eu tinha visto o pessoal usando aqueles penugem em cima, tá ligado? Só que eles fugiram. Não, o pessoal falou que conhece tudo maravilha. Falou que conhece? Conhece o sítio? Acho que o pessoal veio e fica, ah, um indiazinho ali, que bonitinho. Meu Deus do céu. Ah, legal, né? É diferente, né? Diferente e muito legal. Você sabia, né, que a avó, a mãe da minha mãe, hoje infelizmente ela não tá aqui entre a gente mais, ela está no convívio dos eleitos, minha avózinha Ana, ela veio de família indígena. É? Por isso que a mãe é morena. Então você tem sangue indígena. Então acho que no fundo eu devo ter, né? Tem um sanguinho lá no fundo. Na verdade todos os brasileiros é uma mistura. Isso, é que igual, doida. Isso, a Dani falou a verdade. O Brasil tem uma mistura de etnias, falei bonito agora, né? Tem. Isso, o Brasil tem uma mistura forte. Muito forte entre os antepassados, né, indígenas e tudo mais. Italiano veio pra cá. Igual minha família, como é Fiorini, é italiano, família do meu pai. E da minha mãe é indígena. Pra você ver que... A minha avó é portuguesa e meu pai é da Turquia. Até por isso que é Nóbrega. Turquia mesmo? Aham, da Turquia, meu pai é da Turquia. Turquesa. Não, então, muito legal. Então vamos conhecer os índios. Mega. Tem vontade, hein? Tem larva? Você vai comer a larva? Ah, depende. Não, eu quero saber por que você tá sendo defensivo assim. Ele falou pra nós não entrar. Deixa eu falar. Tá com vergonha? Tem coisas diferentes. Tem coisas vivas e coisas, enfim, espocantes. Bora. Vamos entrar. Não é sempre. Hoje vamos. É um. O chefe mesmo. Acertamos. Que é o Pinot. O que significa Pinot? Pinot? É o pajé. Grande. É, não, ele é o chefe. Você tem duas entidades, né? Você tem a espiritual e a política. Uhum. A política é o chefe. É o Tuxaua, que eles chamam aqui. E o outro é a espiritual, que é o pajé. Pajé, olha. Quem tá aí? E Pinot é cobra grande? Pinot é cobra grande. Ah, por isso na escola o pessoal chamava eu sou o Pinot, não sei o que, chamava eu de Pinot. Sabe e o Renato era Pinozinho. Sabe que todo mundo riu? Porque a gente sabe que não é verdade. Isso é verdade. Mas você é um cara legal. Tá. Então bora conhecer. Então é isso, mano. Vamos entrar aqui. Nossa, velho. Que legal. Tudo bom?
Obrigado. Olá, olá. Tudo bem? Obrigado, viu? Estamos aqui para receber você. Obrigado. Como chama mesmo, isso fugiu, a índia mais bonita da... Como tem o nome? Ah, Cunhapuranga? Cunhapuranga. Tem a Cunhapuranga aqui, Baré. A filha do Pinô. É, famosíssima. Minha sobrinha. É, famosíssima. Filha dela. É. Desse local. Como assim? Milhões de seguidores. Sério? Tem 6 milhões. Você... 6 milhões? Parecia um moleque. Caramba. Parecia assim. Como é que é o nome dela na rede social? Puraguê Oficial, parece. Puraguê? Puraguê Oficial. Puraguê. Essa é a mãe. O amor dele. Da minha vida está aqui, eu não sei. Pode ser a mãe. Cadê a Cunhapuranga? Cadê a Cunhapuranga? Olá, boa tarde. Famosíssimo Cunhapuranga. Fica na madeira, gente. Fica na madeira. É vinhado. É de madeira já em decomposição, né? É do Ibacabera. Tem gosto do quê? Ah, pra cortar. Pode segurar a cabeça dela e comer a coisa. Não, vai ser dividir. Você falou que... Não, divide, mas isso aí, vocês vão comer? Vai, divide. Metade com metade. Não, mas não tem como. Não, quero ver. Isso ia ser. Isso ia. Ó, vai, Gui. Quem come metade? Tem gosto do? Isso ia ser bom. Meu osso. Quê? Peraí, gente, que eu vou matar ele. Não, coco. Eu não gosto de coco, mas eu vou comer, vai. Antes de morrer, essa é muito coisa. Ai, com espoca. Com espoca. Só uma coisa antes de você comer. Só antes de você comer. Proteína, Renato. Hakuna Matata, é isso aí. Ai! Ele comeu? Mentira. Ui, que delícia. Zague! Ele comeu de verdade. Ele comeu. Comeu, meu. Moça do céu. O povo continua mexendo, velho. Credo. Ele continua mexendo, depois não dá, mano. Não vai. Desculpa. Aqui minha batata. Continua não, mexendo a boca. Eu vou me preparar pra aquele bicho aí. Rapaz, a bicha mastiga. Ele quer sobreviver, claro que sim. Mastiga com a vontade também. Não consigo. Vai, boca! Vai, não, você é um indígena aqui, o Richard consigo. Falou que você, você é o único que você poderia fazer. Não, não vou. É, eu também não vou encarar, não. Ele é muito líquido, aí não gostei muito. Não vou, não. Mas tem gosto de coco mesmo? Ah, tem, tem. É meio stay lá. De coco. Eu gosto de coco, só que... Ralado, né? É, gente, eu não vou encarar não, viu? Apesar que eu fiquei... Foi legal sua coragem. Eu engoli, é que ele continuou mexendo, senão eu ia, mas ele continuou... Não, mas você foi corajoso, mano. Foi corajoso. É, vai estar aqui, não vou fazer o trem, tá louco? Não, porque lá na passa sério, na tira, nira. Tô pro ar, mali. Fico montado, tá tudo pro ar, mali. Nira, me cara, moçada, até que eu era moçada, até de moçada, moçada, minha, porque... Eu gostei. Sim, pela dança, muito legal conhecer a cultura de vocês, viu? Obrigada a você pela
visita. Eu que agradeço. Obrigada, muito mesmo. Obrigado. Ah, que legal, mano, velho. Da hora demais, velho. Sei lá, tá um negócio da gente, né, Thiago? Tá um negócio assim, bom, sabe? Muito legal, é muito, nossa, da hora demais. Agora o pessoal se reuniu pra poder tirar uma foto. Legal demais, velho. Olha isso. Olha o boquinha, mano, se camuflou. Olha o chefe. Tá usando um óculos, o chefe. Que isso, viado? Que isso? Você é aquele bagulho que morde. Pera aí. Vem. Viado, tira aí de mim. Ai, queria filmar. Nossa, cara, porra, caralho. Você quer um penuge igual do Thiago ali? Eu acho que tava morando aqui. Nossa, tava aqui dentro. Que legal. Você quer um cocar igual o cocar? Eu vou te dar um de presente. Não, eu vou te dar um de presente, mas então. Mas não tem mais desse. Mas na volta nós compra, viu? Presta aí dentro. Desses aqui do Thiago não tem mais, viu? Ele falou que não tem mais pra você comprar. Mas você vai querer comprar? Era o último. Tchau pra vocês. Um abraço, um prazer, viu? Conhecer todos. Até mais. O chapéu? Opa. Deixa eu ver quem que é. De quem que é esse aqui? Meu chapéu, cara. Aí, ó, vai, já dá de presente pros índios. Tchau, obrigado, um abraço, viu? Pessoal, muito legal, mano. Muito bem receptivo. E esse gosta da natureza, viu, Boca? Rapaz, desde a hora que nós chegou, o bicho tá ali. É mesmo? Gosta da natureza. Você vai pular também, Boca? Vou, você não vai. Duvido, não. Então. Você não vai, não? Não vou, não. A água já tá quentinha. Gente, olha essa paisagem, mano. O pôr do sol, coisa mais linda. Não dá pé? Então pula, então, Boca. Não, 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 não. Vai que eu acho um toque aí. É, bem no Fureves, hein? Bem no Fureves. Foi. Ai, meu Deus, olha. Uma lontra encontrada aqui em... Uma lontra encontrada aqui em Manaus. Terra à vista, amigos! Fiquei sabendo que é lá, naquele hotel que a gente ficar, naquele hotel, né? Na beira do rio, que a gente vai passar esses dias aqui. E eu tô louco pra fazer, sabe o quê? Tô louco aí pra pescar. Vou ver se vocês têm alguma vara, porque amanhã eu já quero sair pescando. Porque dizem que aqui tem muito peixe. Rapaziada, a gente encostou o barco. A gente não, né? O piloto encostou o barco aqui. E aqui, daqui em diante, é um lugar que a gente vai dormir. E pra chegar no lugar que a gente vai dormir, a gente vai de canoa. Haha, meu Deus do céu, agora sim. Segura a canoa, viu? Segura a minha câmera. Vem, Dani. Vai vir aqui à noite? Ah, vai ser engraçado. Vai. Estamos indo em direção agora ao hotel. Ah, dá um medo de cair nessa água agora. É. Pra ter um jacaré aqui é facinho, né? Aqui. Misericórdia. Hã? Loja? Loja. Ah, loja de tucano. Pra ter um jacaré aqui é facinho, né? É mesmo? Meu Jesus amado. A mãe deu uma risada tipo assim. Tem sim. Então a gente tá indo agora, ó. Resolvi ir mais cedo um pouquinho. O pessoal tá se divertindo lá. Eu infelizmente tô com aquela dor tacada na minha cabeça, molecada, que tá me atrapalhando. Tem dia, vocês conhecem, vocês tá ligado como é que é. Então resolvi agora já vir descansar um pouquinho mais cedo, que amanhã tem os botos e eu quero poder aproveitar com os botos, porque se não aproveitar amanhã cedo com os botos, não tem como mais. Então estamos chegando aqui no hotel Tucã. Ah, moleque. Molecada, dá uma olhada no jeito que é o hotel aqui, que negócio mais louco. Olha isso, mano, aqui é tudo água. E eu já falei com o cara aqui, ele vai me emprestar uma vara de pesca pra poder pescar, mas só a partir de amanhã. Ele falou assim que hoje ali já não tem mais, não tem nem isca, mas ele falou assim que pega peixe aqui sim. E como a gente tá em 8 pessoas, né, mas o Richard, o cameraman dele, vai dormir lá no flutuante, no primeiro que a gente passou, onde o barco ficou, então aqui como tem 6 quartos disponíveis, então alguém vai ter que ficar sozinho, então eu não tenho problema, eu fico sozinho, porque o Boquinha ronca pra caramba, o Renato nem se fala, ronca mais ainda, e aqui vai ser bastante conforto pra gente, mano, por mais que seja no mato, é muito legal, mano, dá uma olhada nisso, velho. Olha isso daí, que coisa mais gostosa. E ó, e aqui é só água, ó. Água do rio. E amanhã eu vou pegar uma vara de pesca e vou tentar pescar aqui, mano. Então, e vai ser melhor do que hoje. Bom dia. Olha que paraíso que é esse, molecada. 6:30 da manhã, provavelmente foi o primeiro a acordar. Porque hoje a gente vai ver os botos. E disseram que tinha que acordar cedo. Mas por ter ido pra moça, ela falou assim que eu fui o primeiro a acordar mesmo. Realmente não tinha, ninguém acordou. Bom dia. Você que é o Flávio? Sou o Flávio. Que eu vi nessa camiseta. Prazer. Ninguém acordou prazer. Ainda, né, dos meninos, né? Ninguém acordou, até agora ninguém. Fui o primeiro? Sou o primeiro. Sou o primeiro a acordar. E essa vara aí? A gente pegou do Cunaré. Aí sim. Você vai com nós ou não? Eu vou com vocês. Ah, você vai emprestar essa carretilha então pra mim, então? Aí sim, então. Tomar um cafezinho aqui e vamos começar nosso dia. Você já pulou de cima aqui do barco? Vixe, ontem à noite, mas eu nem lembro. Mas eles pularam da onde?
Eu pulei dali da frente que eu virei até um escorpião. Pulei que minhas pernas foram pra trás. Você pulou daqui, né? É, lá na frente. Mas eu quero pular daí de cima. Você não tem coragem. Ah, boquinha. Não, para então que eu quero. Você não tem coragem? Eu não tenho coragem? Você tem coragem? Eu não. E eu tenho coragem? Você também. E você também tem coragem? Eu também não tenho. Ah, eu tô falando pra você que tem? Senta aqui logo. Vamos mostrar aqui. Você tem. Da onde que o Léo pulou. E aqui no sonar que o barco tem. Liga o sonar aí pra nós. Vocês veem a fundura que é aqui. Ó, sonar ligado tá dizendo que tem 6 metros de profundidade aqui. Isso que tá na cheia, né? Dependendo da 12, da 10 metros. Mas o Léo falou assim que ele pulou ontem daqui. E eu não quero pular daqui, eu quero pular de lá, ó. Só que não é pra frente, né? Senão eu vou bater a cabeça aqui, vou pular lá da parte de trás. E eu vou deixar o drone filmando, só pra nós ver. Então bora lá, bora na parte de cima. Ó, o drone já deixei lá gravando, ó. Ele vai pegar a thumb, ele tá ali. Tá pego, parece que é alto, pô. É, meu filho. Ô, Muca, é alto, hein, mano? É nada, é nada. E parece que eu tô chamando a atenção dos bichos? Não, olha o tanto de helicópterozinho que tem aqui. Lava a bunda. Segura aí pra mim, vô. Vai. Você não tem coragem, Renan. Cê vai também? Eu? Eu vou, mas não vou agora, não. Então, é que eu vou amarrar meus shorts, né? Acabei de acordar, é mesmo que eu não vou. Não, vamos agora já. Não, acabei de acordar. Vai tirar? Ninguém pulou daqui? Não, eu pulei ontem à noite. Ah, daqui não, vai. Daqui não, de lá, do lado da ponta. Eu tô falando daqui. Não, de lá da ponta. Quantos metros daqui, mais ou menos? Rapaz, eu afundei uns 40, 43 metros. Mais ou menos, aí eu subi. Aí eu não aguentei chegar. Ele falou assim que aqui de profundidade. Eu vi no sonar ali, dá mais ou menos 6, 7 metros. É. Isso que aqui diz que é um barranco, né? Que tá na cheia, né? Uhum. Só pode ir enrocar no boto. Tô com medo agora. Vai junto, vai de vocês. Não, eu acordei agora. Não vou entrar aqui. Do barco aqui, ali. Uns 4 metros. Ah, 4 metros tá de boa então, Boca. É de boa, mano. Então bora então. Vai, vai. Meu Deus do céu. Mas é o seguinte, é. Vai com Deus. Vamos daqui, Léo? Hã? Vamos daqui? Você sobreviveu, eu pulo. Ah, então. Você é o primeiro, então, né? É. De ponta? Não, eu vou primeiro de pé, né? De pé que levanta. Ah, não me empurra, hein, Léo? Respira. Não, não. Tá doido? Respira. Se eu empurrar, é perigoso cair ali. Rapaz, é alto pra porra! Não, lógico que é! Não, não, não. É alto sim! Não, quando fica de pé. Não, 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 levanta. Aí, é isso. Aí vai ficar uns 15. Não, vai, vou lembrar da época do bombeiro, que eu tive que pular na plataforma também. De ponta. Que lá pelo menos você sabia o que tinha no final. É não, rapaz. Aí que, meu Deus do céu. É alto sim. Que eu pulei lá. Depois, da frente, como é que eu entro no barco de volta? Bonitinho. Vai ter que nadar até a volta. Como é que eu volto? Como é que eu volto? Joga uma corda. Vai. Oi. Sabe aquela. Onde que eu pulei ali na frente? Uhum. Você vai passar debaixo daquela corda, tem a plataforma. Ah, vou sair nadando por lá, né? É. Então vai, Renan. Então bora então. Tá com medo? Tá, tô com medo. Acabou de tirar o segura e passou correndo nenhum. Vai cair, boi. 3, 2, 1 e. Você é louco, Renan. Não vai não. Ai, não pula, não pula de cabeça não, hein? Não, cabeça não. É desse tamanho assim, eu só vi a cabeça dela. Olha o zóio dela. Vai. Vou vontade de peidar se eu cair lá embaixo pro outro. Ai, meu Deus do céu. Vai, segura o chão. Ele cai pelado lá embaixo. Olha o nervoso. Ah! Ah não, ah não, ah não. Quando você querer, hein? É água, né, mano? É água, né? Vai cair ainda bem, né? Vai acabar a bateria do drone? Não vai não, não vai não. Para, cheio de escuridão aí. Vendo esse vídeo por aqui. É. Eu não pulei na piscina da casa da mãe, que é. E o Icandiru aí, rapaz. Se der, vai. Pular com a perna aberta. Então vai então. Não vai então. Meu Deus do céu. 3, 2, 1 e. Ai, meu Deus do céu! Meu Deus, velho. Vai, lembra a moda, vai. Você não tem coragem. Vai, mano, dá pra pôr um emoji da vassoura do Harry Potter bem no meio das pernas do Renan, é, e fazer ele voando. Vai! A mãe do peixe pulou ali, velho. Ah, não é peixe não, é cobra. Mas é ilusão de ótica, né? Não, foi. Não é não. Nossa! Ele tava... Consegui! Deve ter dado um frio na barriga. Deu, mano! Loucura, vou pular assim, de novo. Nossa, ele vai pular de novo. Vem. Eu? Tá doida? Acabei de comer. É, vai, vai, Boquinha. Deve ter dado um frio na barriga dele, que ele pulou assim. Vamos pular, você também? Hein, deve ter dado um frio na barriga dele. Ah, dá uma pensada. Ah, já pulei muito. Deve ter dado um frio na barriga dele, que ele pulou duro assim, ó. Não, mas pelo menos foi, né? Agora vocês têm que ir. Quem? Vocês. Não, acabei de acordar. Ah, eu vou dar um tempo. Consegui, na Dulce. Ô, Blá! Vai dar um negócio. Blá, você pulou duro. Não, foi certo, foi o jeito certo, foi, né? Pulou duro. Boquinha, eu tava sem coragem, Boca. Vai lá, você, Boca. Mas eu tava te motivando. Sim, posso. Ah, não vou, que eu acabei de acordar. Tava motivando eu, né? De um jeito. Tava motivando. Inverso. Ah, mas dá um medo, viu? Deu. Já reverso. Deixa eu ficar de pé aqui então pra ver o que acontece. Fica de pé, olha, você vê. Não
não é pra poder deixar aquela chaga no empurrar, hein? Não, ninguém vai empurrar, não. Não, é. Sem zoeira. É perigoso se escorregar. Não pode brincar com isso, não. Segura aqui, não. Se escorregar é perigoso bater ali, ó. Tipo, por isso que ninguém, por isso ninguém vai empurrar você, tá vendo? Canta pra ele assim, vamos! Nem vem, tu que é pioco, né? Vem de inventar uma desculpa, eu não. Sabe aqui, ó, segura por aqui. Aí, ó. Por aqui? É, eu tô aqui. Dá pra largar de cima também? É melhor segurar aqui do que ali. A câmera vem tá aqui, parça. Aqui é bem melhor. Pra apoiar. Ó, tem como subir daqui. Daqui de cima? Pula daí, perto do comandante. Ah, é perigoso subir daqui, né? Pula aí. Vai, pula, Léo, vai. Vamos aqui primeiro. Ui! É alto pra porra, Léo. Viado. Quer segurar? Segura aí. Não, boa, não. Não, vai empurrar não, Deus do livro. Não, só segura aí. Gente, é muito massa. Não, que eu pulei visão. Trancou? Tranquei, nem o Wi-Fi passou. É alto, né? Vai. Tá vendo? Foi! Cadê que não voltou? Bora! Legal, né? Vai, então, vou pular também. Você quer pular também? Tenho vontade, mas tem que ter um bagulho pra eu boiar. Soltar um colete. Mano. Agora eu tô com o pé molhado agora. Vou pegar um colete, eu não sei nadar muito bem, não. Vai mais uma vez, agora vai ficar molhado aqui agora o chão. É, aí fica perigoso. Vai. É muito legal, só que toda hora dá um medo. É, daqui de cima não dá, porque é fibra aqui, é perigoso quebrar. Não sei, né? Ô, João Frango, bom dia. Bom dia. Bruno, é alto aí? Caramba. É alto, tá pega. Ainda bem que é fundo lá, mano. É fundo? Dá 6 metros, ele falou. Ah, quer dizer, não é viu no sonar, né? Vai, Bruno. Vai. Tá, chega! Chega, né? Não entra na água por nada. Nossa, o Renan fica com as cores. É? Oh, foi legal, né? Foi, você foi corajoso, hein? Quer pular, Dani? Eu queria! Eu espero ser aqui. Eu acho que eu tenho que pular daí primeiro, pra ir mascarando o medo. Já tem que pular de lá de cima mesmo. Vamos ver, pera. Vamos ver daqui. Tem que pular de lá de cima, né? Já de primeira. Ai, essa água, mano, escura. Parece que tem mil coisas aqui. Ah, aqui é mais de boa de pular, ó. Pula aqui e sobe ali, né? Mas depois, quando todo mundo acordar. É, não precisa ser agora. Aqui, tem um aí pra tirar foto. Que é isso, Renan? Olha aí, seu braço. Ai, meu Deus do céu, calma aí, vai acabar com o braço do homem. Você tá pescando peixe? Peguei, olha lá o tanto que eu peguei, gente. Meu Deus. Deus. Ah, peguei. Pois é, é bonito, hein? Esse é um anzol dele aí. Deixa eu pescar com você? Não, eu comprei ali no... Foi pescado nesse rio? É só pra ele filmar. É bem. Não, é legal, hein? Coloca o anzol na boca, coloca o peixe na boca aí. Eu tô gravando, Não vou perder o seu peixe, não, viu? Tá, pega aqui, Dani. Peguei! Pegou o peixe! Cara, mas assim, o bicho veio meio morto, tá? Mas. Peguei. Mas você tem que fazer assim, ó. Pera aí, bota. Ah, não peguei! Não, vou perder o peixe dele, aí vai cabrar comigo. Nada, aí não perde não. Aê! Obrigado, perde não. Aí, aí. Que peixe que é esse aqui? Matrixã. É uma matrixã, nossa, que cresce bastante, né? Aí, é dentro d'água. Vai, tá pescando. Peguei um desse uma vez. Vai. Deus do livro. Olha lá, peguei, gente, peguei. O boto, Viano. O boto. Vai, mexe a vara, mexe a vara. Mexe a vara, cadê real? Não vou pegar não, por causa que o homem ele comprou os peixes ali, daí se eu perder um peixe dele, vou ter que pagar o peixe. Olha que bonitinha. Bonita, né? Rapaz, lindo demais, velho. Um sashimi desse peixe aí. Não peguei não, viu, gente? É brincadeira. Não, mas não é óbvio que você não pegou. Olha o tanto que o tiozinho tá ali. Ah, mas aqui tem que pegar de rede. Ai, ai, eu tô em busca do peixe, viu? Tô em busca. É, o almoço depende de você, hein? Já. Pode tirar. Gente, ó, um macaquinho ali, coisa mais linda. Vem aqui, ó. Vem aqui no meio, ó. A Dani tá com uma banana pra ver se ele vem. Ah, tá vindo dois ali, ó. Olha que bonitinho. Ah, Dani. Que coisa mais lindinha. Aqui. Não, nós tá longe agora. Você tem segurado no coisa. Calma aí. Puxa aí. Aí. Oh, meu Deus do céu, gente. Olha aqui. Olha. Não dá a banana inteira, não. Não tem como segurar, não. Não, mas dá só um pedaço. Pega, dá na mão mesmo. Olha lá, pegou banana, não. Pegou. Não, mas tá bom. Tem mais duas bananas aqui, ó. Toma pra você. Vai que agora eu vou dar uma banana pra eles. Gente, olha a coisinha mais lindinha ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo dar comida pra eles. Tá vendo? Ai, meu Deus, Renan. Chama aí. Oh, que bonitinho. Ai, que bonitinho, gente. Pegou? Olha lá, olha o outro lá. Ah, que bonitinho aqui, ó. Aqui, ó.
Vai. Aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Analisa bem, Andinha. É, vem aqui, ó. Aqui, banana. Vem cá, vem. É, fica olhando onde que vai pular, né? Onde que vai pular? Olha, ele fica olhando, tipo, qual galho que ele vai pular pra ele poder vir aqui, ó. Vem aqui, vem. Aqui, ó. Olha, tem dois agora. Esse é mais perto, esse aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Ele veio sua mão. É a segunda vez que ele vem. Hã? É a segunda vez. Você tá com mato, vendo sua cara. É, galera. O outro tá meio com medo. É? Olha ele passando ali, que legal, ó. Vem aqui, vem. Esse tá vindo, esse tá vindo, esse tá vindo. Pula aqui, pula aqui. Isso. Ah, que legal. Ele vai vir aqui, Dani. Ele vai vir aqui. A carinha dele, gente. Coisa mais lindinha. O bicho pula, eu tô coçando a cara. A mãe da gente é ali. Ela tá descendo. Olha, ele tá ali, ó. Mas ele tá todo sem graça. Ele não tá com coragem de vir pra cá. Mas o outro... Eita, pecaiu um negócio aqui, ó. Não é uma árvore. E é com essa paisagem que vamos deixar o vídeo de hoje, né, Dani? Gostou do passeio? Acabamos de ver os macaquinhos ali. Coisa mais lindinha. Vieram até pegar a banana da mão da Dani. O meu não veio. É mas mais próximo. É, mas não tem problema. O importante é que a gente conseguiu chegar próximo. E é isso, vamos deixar o vídeo por aqui. Quem gostou aí da viagem desde São Paulo, da casa do Richard, até aqui em Manaus, na Amazonas, na floresta amazônica, deixa o like. O barco tá afundando, Dani? Deixa o like, tamo junto e aguarde os próximos vídeos dessa aventura. É nóis, valeu. Pause. E fui. Pause.